com o patrocínio da Beta e apoio da Prefeitura aqui de Nazaré. Palmas para a Prefeitura de Nazaré! Efetivamente, deveras uma bela mula, mas não faz mesmo. É amizade. Pense bem. Não tem ouro no arco-íris, mas você aprendeu muito vindo até aqui. O arco-íris logo vai embora, mas fica o precioso amigo, a autêntica riqueza. Sol, fazer o sol pra... Não vem. E você? Gabriel. Olha lá, tá comendo pipoca. Todo mundo tá comendo pipoca, tá com essa voz de pimenta. Eu acho que é algum problema nessa pipoca aí. Tem um menininho comendo pipoca ali, deixa eu ver o nome dele. Qual o seu nome? Adião. Quantos anos você tem? 50? Que conservado! 50 anos, gente! Muito bom! Bom, então vamos ver como é que o Cine Solar funciona. Estabilidade, cinema e cultura de paz. É o primeiro cinema brasileiro que viaja por todo o país utilizando a energia solar, que é limpa e renovável, para a exibição de filmes e a realização de oficinas de sustentabilidade. No furgão do Cine Solar, levamos tudo o que é necessário para as nossas atividades. As cadeiras, o sistema de projeção e som, a tela, o material para as oficinas, além, é claro, de todo o sistema de captação solar. As placas solares captam e transformam a luz do sol em energia elétrica, que é armazenada nas baterias e nos dão mais de 20 horas de autonomia. Saber mais como tudo isso funciona? Visite nosso furgão. Desejamos a você uma ótima sessão. Aí, palmas pro Cine Solar! E também, toda sessão do Cine Solar a gente planta uma árvore através da Ecoar, que planta uma árvore pra gente para emissões de CO2, porque a nossa van é movida diesel. É petróleo e vai ser extinto em alguns anos. Com o patrocínio da Beta e apoio da Prefeitura aqui de Nazaré. Palmas para a Prefeitura de Nazaré! Quem nasce em Nazaré é? Nazaré. Não. Não, sim, sim, não. Não. Não é Nazaré. Então não é Jesus. Também não é. Então. Passe o filme, macho. Muito bem, sem mais milongas.